Tema: frequência de bruxismo em vigília em estudantes da pós-graduação. Para começar a falar do tema, é importante a gente falar da prevalência. A prevalência pode variar abaixo de 5 até mais do que 90%. Essa variabilidade aí existe, provavelmente devido à falta de uma padronização no diagnóstico. Estudos epidemiológicos mostram que a taxa de prevalência do bruxismo em vigília pode variar em 22% a 31%, principalmente nas populações mais jovens. Então, o que é o bruxismo em vigília? O bruxismo em vigília tem a etiologia multifatorial e pode ser definido aí como uma hiperatividade dos músculos da mastigação por um determinado período de tempo que o paciente está em vigília. Isso vai ser definido pelo contato ininterrupto, repetitivo, dos elementos dentários, encostar, tensionar ou apertar a mandíbula em uma mesma posição. Tem interação com fatores biológicos e psicossociais. Então, o objetivo é justamente avaliar esses comportamentos por meio do uso do aplicativo Brooks App e correlacionar com as respostas dos questionários, onde vai ser avaliado o estado emocional, hábitos bucais, impacto na qualidade de vida relacionado à saúde bucal. O número de amostra foi 38 de voluntários que aceitaram participar, 15 foram excluídos por não participarem do uso do Brooks App e 23 utilizaram o aplicativo. Mas desses 23, 3 foram excluídos por não utilizar o aplicativo da forma correta. Amostra final, 20. Este era o padrão dos questionários online para avaliar aí comportamento oral, escala de ansiedade, depressão, estresse percebido. O aplicativo é esse, o Brooks App, utilizando a avaliação momentânea ecológica. E aí ele era programado por 7 dias, com 20 alertas por dia, e tinha que ser respondido pelo menos 60% desses alertas. Então foi isso que fez com que 3 pessoas não conseguissem fazer parte da amostra final. Esse aplicativo é grátis para Android e pago para iOS. Isso pode ter limitado a pesquisa. Então o aplicativo emitiu o sinal e aí aparecia: primeira condição, músculos da mandíbula relaxados em verde. Segunda condição, maxilares contraídos sem contato dentário. 3, dentes em contato. 4, apertar os dentes aí na cor vermelha. E 5, ranger os dentes na cor marrom. O total da amostra foi 20 pessoas, 7 sexo feminino, 13 sexo masculino, média de idade aí 28,65. Nos questionários, 95% dos pacientes apresentaram altos valores de comportamentos orais, ou seja, 19 pacientes, e 5% baixos valores, ou seja, um paciente. Quando se fala da ansiedade, 6 apresentaram sintomas de ansiedade leve, representando aí 30%. 12 apresentaram sintomas de ansiedade moderada, representando 60%. E 2 apresentaram sintomas de ansiedade severa, representando aí 10%. Sintomas de depressão. 8 participantes não apresentaram sintomas de depressão, representando 40%. 10 apresentaram sintomas de depressão leve. E 2 apresentaram sintomas de depressão moderada, representando 10%. Não foi encontrado nenhum aluno com sintoma de depressão severa. O estresse percebido. Um total de apenas um participante apresentou baixo estresse percebido, representando 5%. O restante de 19 apresentaram estresse moderado. Não foi encontrado nenhum aluno com alto estresse percebido. A prevalência aí foi 10,40% e os comportamentos mais frequentes foram maxilares contraídos e dentes em contatos. Resultados. O teste exato de Fischer mostrou aí que não existe uma correlação entre o gênero e o diagnóstico prévio de DTM, entre o gênero e ansiedade/depressão, entre o gênero e o estresse. O teste de Fischer também mostrou que não houve associação entre comportamentos orais e sintomas de ansiedade/depressão. E já o estresse moderado e o alto comportamento oral teve uma relação significativa. Nenhum aluno registrou apertar os dentes e ranger os dentes. E foi encontrado correlações negativas entre ansiedade e dente de contato, correlação positiva entre qualidade de vida e sintomas de ansiedade. A menor prevalência do estudo pode estar associada aí ao número amostral em comparação com os outros estudos, e a associação entre o estresse moderado e os altos comportamentos orais pode estar relacionada à liberação de cortisol em um nível mais alto, provocando mudanças significativas no sistema estomatognático. Futuros estudos devem ser feitos para a gente conseguir avaliar os fatores que influenciam os comportamentos orais.